passarinhas, rolinhazinha. É rolinho ou é juriti? Mas são parecidas. E agora é o urubu. Tá descansando que tá voando desde cedo. Olha ele. Pontinho preto. Em cima da montanha, em cima da pedra. Daqui a pouco ele levanta o voo de novo. Agora eu tô voando. Não dá pra ver não. Galinhazinha cantando. Tchau, gente.